Olá, mulher, eu sou o Leo, senhor Cactus, arriba, arriba, olê! Sou afim de comer um pouco tacto aqui na minha barraquinha? Tem muitos tacos de vários sabores, acesse por favor, me mande um e-mail lá para o senhor Cactus, do Tactus, de muitos doces e muitos arribas. Então, foi uma grande ideia de usar ouro, meus tacos. Picolé! Yeah. Isso aqui foi a pior introdução que eu já fiz na minha vida. Mas tá bem. E aí, galera, tudo bom? Aqui quem fala é o Sky, e seja bem-vindo a mais um vídeo meu! E dessa vez eu trago mais um episódio da nossa querida série Breakmas. Breakmas. Que não é Breakmas. Não é Breakmas, não é Breakmas. Eu não tô com a botinha do Sr. K. Ah, agora tô o Sr. K, que eu tô bem todo completo. Mas não é o Sr. K que eu tô com agora. Eu quero ir com a minha armadurona. Eu gostei dessa armadurona, mas porque ela ficou grande. Eu sempre quis ser grande, mas não sou, porque eu sou pequeno natural. Então... eu sempre quis ser grandão. Uhul! Tô grandão! Enfim, nesse episódio já vai continuar o nosso progresso do projeto Big Bert. Meu Deus, tá passando avião aqui, mano. Não sei o que tá acontecendo nesse lugar. E aí, dinossaurinho? Bom. Oxi, tá bom. Então, hoje no episódio vai continuar o nosso projeto Big Berta. Então, nós só precisa descer aqui, porque eu sei que aqui tem um bichinho que nós precisa matar. Então, eu vou descer, porque eu sei que ele fica aqui. E como eu sou bom... o problema é eu passar aqui. Não arrebenta tudo, não tem problema. E aí, parceiras? Tudo bom? Ah, vai dizer que precisaram me dar dano. Não. Eu preciso quebrar isso aqui só. Para me dar dano, seus filhos da mãe. Preciso quebrar todos esses pau aqui. Tem mais um só. Pera aí. Deixa eu comer uma maçazita. Uma maçazita do papito? Vou matar um pouco aqui, porque, né? Porque tem muito bicho aqui. Calma lá, calma lá. Meu Deus do céu. Preciso destruir aqui. Isso, beleza. Pronto, agora não vai nascer mais nenhum. Nossa, mano. Esses bichos... meu Deus do céu. Meu Deus. Bicho insuportável. Nossa, meus ouvidos. Meu Deus, meus ouvidos. Quase que cego, mano. Cego não, surdo. O que eu tô falando? Beleza. Caraca, maluco, o que que tá acontecendo nesse lugar aqui? Não sabemos. Não destrói o baú. Filha da mãe. Bom, pelo menos tem uns itens aqui que nós podemos utilizar, não é mesmo? Meu Deus do céu, mano, eu só queria ter um inventário decente. Não vou poder pegar o bacon, né, mano? Opa, esse ficou bom. Não vou pegar. Não, mas tá louco? Tá louco? Aqui não tem mais nada pra eu pegar, né? Não. Vamos continuar pra cá. Nossa senhora, mano. Esses bichos de satanás. Olha isso. Vê se isso não é o satanás. Claro que é, mano. Claro que é. Não tem outro. Que bicho mais chato, mano. Meu Deus. Quebra. Nossa senhora, mano. Só vai ser difícil de entrar aqui já. Quebra tudo. Não sei se eu quebrei, mano. Tem mais um aqui. Beleza, quebrei. Ô, mano, isso aqui é difícil, velho. Mas ainda bem que essas armaduras aqui é boa. Nossa, é muito barulho! Meu Deus! Eu vou ficar surdo! Estou ficando surdo! Não, não estou mais surdo. Opa, eu preciso daquela... chega, por favor. Obrigado. Eu preciso dessa arminha que tem aqui. Não. Não. Isso. Essa é a minha mesmo. Deixa eu ver se não tem mais nada que eu preciso aqui. Meu Deus do céu, mano. Esse bicho aqui, ele é o bicho do cão. Esse bicho aqui é o bicho do cão. Esse aqui. Não dá, mano. É muito grito. Não, já peguei o que eu queria aqui, pelo menos. Tá bom, deixa eu ir embora desse lugar. Como é que eu vou embora desse lugar? Tem super pulo, mano. Tinha que ter super pulo. Mano, é sério. É insuportável o grito desses bichos, mano. É uma coisa assim que não dá, velho. É muito, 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 muito ruim. Eu não aguento. Eu não aguento. Não aguento o grito desses bichos, não. Beleza. Conseguimos pegar alguns aqui. Mas tinha que ir em outro lugar pra ver se... aqui, esse lugar... não, esse lugar aqui, na verdade... eu não sei, mano.
Bom, se eu entrar lá e conseguir destruir as coisas, até dá. O problema é não destruir. O problema é isso, só que não... Beleza. O problema é isso aí que vocês acabaram de ver. Se eu entrar modo formiguinha, será que eles vão me ver? Vão, né? O problema é isso, mano, que os bichos eles ficam destacando. Você não consegue destruir os negócios. Isso é o mais chato. Deixa eu ver se eu vou conseguir. Esse aqui dali. Mano, é muito chato isso aqui, velho. Pera aí. Calma lá, calma lá. Não dá, mano. Nossa, só ruim que eu entrei nesse. Meu Deus do céu! Calma lá, calma lá. Não tem outra armadura que eu possa usar. Meu Deus do céu. Eu vou morrer aqui, pera aí. Tem uma abertura aqui pra eu sair. Tem uma abertura ali. Deixa eu sair daqui, seus filha da mãe. Morri. É, o Nightmare é um bicho que não dá pra peitar por enquanto. Não é que dá, é porque ele fica te jogando. Fica muito chato, mano. Ah, muito chato, sério. Um bicho mais chato que tem. Deixa eu pegar esse aqui porque eu não sei o que. Esse aqui, nós já tem pelo jeito. Beleza, eu tenho que invocar aqui uns ovinhos. Vou invocar aqui já esse escorpião pra não matar ele. Que eu sei que... Meu Deus do céu, mas tudo bem. Eu sei que esse bicho que ele dropa um dos itens que não é precisa. Eu dou 11 de dano. Deixa eu ver quanto que eu dou dano na mão. Vem cá, seu filho. Não, não adianta. Na mão, na mão. Não quero uma carne de porco. Na mãozinha. Eu quero bater nele e ele me joga, tipo, super longe. Muito divertido isso. Mano, é muito divertido lutar com esse bicho aqui. Vocês não estão entendendo. Diversão, 100%. Ah, mano, eu não suporto esses bichos, velho. Sério, esse boss aqui é muito chato. Então, deixa eu pegar aqui. Para de ficar me jogando. Bicho chato pra caramba. Nossa, briga ali dos caras, mano. Calma aí. Mano, não dá, velho. Tem que ser com a espada mesmo. Não tem outro jeito. Ô, com o arco. Diz que... Beleza. Vai ter que ser com o arco. Não dá, não tenho outra coisa. A não ser com o arco. O arco pelo menos dá dano. Não, fi. Vai pegar a espadinha. Muda pro arco. Vamos com esse arco que sai um monte. Ah, vai ser um jeito. Ele vem pra cima de mim, né? Nossa, 15 de dano. Beleza. É, acho que assim vai dar pra nós levar. Eu acho que assim dá pra não levar, na realidade. Mano, essa armadura aqui a boca ela é bastante resistente, tá ligado? Eu aguento bastante porrada. Nossa senhora, deu uma lagada monstro. Deixa eu ver se eu consigo bater nele com a espada agora. Não, beleza, vamos voltar com o arco então. Nossa, olha o tanto de bichinho que ela botou aqui. Meu Deus do céu. Não tem problema. Nós temos que só focar nisso aqui, nós temos que focar nisso aqui, ó. Vai! Mata logo esse... Nossa, mano, esses bichos são muito chatos, velho. Os bichos são muito chatos, na moral. Tô batendo agora com a espada, que ela não consegue me tirar de cima. Muda. Nossa, quero ver matar The King assim, mano. Deve ser mó louco, tá ligado? Com as armaduras de heróis e tal. Isso é mó doido. Mata, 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 mata. Só mais um hit, só mais um hit. Matei, beleza. Beleza, beleza. Nossa, aqui é de boa. Só ficar batendo aqui. Mano, é mata. Meu Deus do céu, mas também não parece brotar mais, né? Beleza, obrigado. Tem um aqui, mano. Obrigado. Eu só preciso vir aqui e pegar o que ele dropa aqui. A chama que ele dropa. Eu preciso jogar o quê? Eu preciso jogar isso aqui, não tem escolha. Sai, sai. Vambora, vambora daqui. Vambora daqui que... Vambora daqui desse lugar. Vambora desse lugar aqui. O que é isso aqui, mano? O que é isso aqui, meu parça? Vou matar esse aqui que eu não sei se... Nossa. Mano, que ódio! Bicho não deixa. Mais um aqui. Acho que... Eu não lembro se eu peguei já o dente dele. Não sei se é desse aqui, mas vou matar, eles estão matando já mesmo aqui, ó. Já arrebenta tudo aqui mesmo. Mais uns dois hits, mais um hit aí, beleza, deixa eu ver. Ah, não dropa nada. Mas ele dropava o dente, né? Sei lá, deixa eu só sair daqui porque senão esse boss aqui chato não vai me deixar em paz. Não vai me deixar em paz, eu não gosto dele porque eu já matei mesmo, não preciso ficar excitando a cabeça. Falta, nossa, falta muito boss ainda. Deixa eu ver aqui se tem mais algum. Esse aqui é o quê? Esse aqui é o quê? Deixa eu ver qual que eu tenho aqui pra fazer. Não sei, mano.
Pior que eu não sei, tá ligado? O que falta? Tá bugado. Tá bugadão, na verdade. Tá muito bugado. Meu Deus do céu. Tá full bugado. Nós ainda não conseguimos completar a Big Bertha. É muito legal isso. Eu tenho que completar logo isso aqui, mano. Episódio... Os vídeos estão ficando muito... Já demorou muito tempo pra conseguir uma Big Bertha. Tá, deixa eu ver. Eu, na verdade, eu tenho que separar todas as coisas. Nossa, eu tenho que voltar lá pra casa. Eu tenho que arrumar todo esse baú aqui. E no próximo episódio, que a gente vai finalizar essa Big Bertha. Eu juro, no próximo episódio... Não sei no próximo, mas nós vai finalizar essa Big Bertha de um jeito ou outro. Nós vai. Não, no próximo vai finalizar esse trem aqui. Eu juro pra vocês, vou dar um jeito de pegar todos os ovinhos, todos os negócios pra fazer. Nós vai finalizar no próximo episódio a Big Bertha pra aí sim nós ir atrás da Royal Guard, belezinha? O Skyzinho vai nessa, espero do fundo do coração se ter gostado. Se você gostou desse vídeo, mano, deixa aquele like boladão. E é isso aí, até o próximo vídeo. Eu vou nessa, falou, eu fui!